Sim, estou aqui. Por favor, não me interrompa. Estou rezando. Mas você me chamou. Chamei? Eu não chamei ninguém. Eu estou rezando. Pai nosso que estás nos céus. Aí, você fez de novo. Fez o quê? Me chamou. Você disse, Pai nosso que estás no céu. Estou aqui. Como posso ajudá-lo? Mas eu não quis dizer isso. Rezo o Pai Nosso todos os dias. Me sinto bem rezando assim. Como se fosse um dever, sabe? Eu não fico bem até muito tempo. Mas como pode dizer Pai Nosso sem se lembrar que todos são seus irmãos? Como podes dizer que estás no céu se você não sabe que o céu é a paz, que o céu é amor para todos? O que você quer dizer com isso? Bem, eu quero dizer que santificado é que, bem, ah, você sabe, eu não sei, faz parte da oração, só isso. Santificado significa santo, sagrado, digno de respeito. Está falando sério? E o que você faz para que isso aconteça? O que eu faço? Eu não faço nada. E além disso, Senhor, seria muito bom que você tivesse controle sobre tudo que acontece no céu e na terra também. Tenho controle sobre você? Eu frequento a missa todos os domingos. Não foi isso que eu lhe perguntei. Que tal a maneira como você trata o seu irmão, o jeito com que você gasta o seu dinheiro, o muito tempo que você dedica à televisão, à internet, Facebook, WhatsApp, às propagandas que corre atrás e ao pouco tempo que dedica a mim. Por favor, pare de me criticar. Desculpe, pensei que você estivesse pedindo para que fosse feita a minha vontade. Se isso for ocorrer, tem que ser com aqueles que rezam e aceitam a minha vontade. O sol, o frio, a chuva, a natureza, a comunidade. É, está certo. Acho que nem sempre aceito tua vontade. Se manda chuva, eu peço sol. Se manda sol, eu reclamo do calor. Se manda frio, eu continuo reclamando. Quando eu tô doente, eu peço saúde. Ótimo reconhecer tudo isso. Vamos trabalhar juntos, eu e você. Mas olha, vamos ter vitórias e derrotas. Eu estou gostando dessa sua nova atitude. Olha, Senhor, preciso terminar essa oração logo. Está demorando muito mais do que costuma ser. Vamos, pare aí. Você está me pedindo por pão material? Não só de pão vive o homem, mas também da minha palavra. Quando me pedires pão, lembre-se daqueles que não conhecem nem o pão. Podes me pedir o que quiser, conquanto que me tenhas como um pai amoroso. Eu estou interessado na próxima parte da sua oração. Continue. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. E o seu irmão, que você desprezou? Tá vendo, Senhor? Olha só, ele me criticou, inventou coisas que não eram verdades. Agora eu não consigo perdoar. Eu preciso fazer alguma coisa para me vingar. Mas e a sua oração? O que quer dizer a sua oração? Você me chamou, eu estou aqui. Quero que saias daqui transfigurada. Estou gostando de você ser honesta, mas não é bom carregar o peso da ira dentro de si, não acha? Eu acho que eu me sentiria melhor.
Não vai não. Vai se sentir pior. A vingança não é tão doce quanto parece. Pense na tristeza que me causaria. Pense na sua tristeza agora. Eu posso mudar tudo para você. Basta você querer. Pode? Mas como? Perdoe seu irmão. Eu perdoarei você e te aliviarei. Eu não posso perdoá-lo. Então não me peças perdão também. Isto que você pede é maravilhoso. Estou muito feliz com você. E você, como está se sentindo? Estou bem. Muito bem. Para falar a verdade, nunca havia me sentido assim antes. É tão bom falar com Deus. Ainda não terminamos a oração. Prossiga. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ótimo. Vou fazer justamente isso. Mas não se põe em situações onde possa ser tentada. O que quer dizer com isso? Deixe de andar na companhia de pessoas que a levam a participar de coisas sujas, intrigas, fofocas. Abandone a maldade, o ódio. Isso tudo vai levá-la para o caminho errado. Não use tudo isso como válvula de escape. Senhor, eu não entendo. Claro que entende. Você já fez isso comigo várias vezes. Entra no erro, depois corre a me pedir socorro. Poxa, Senhor, eu tô tão envergonhada. Por favor, me perdoa. Claro que perdoo. Sempre perdoo a quem está disposto a perdoar também. Mas não esqueça. Quando me chamar, lembre-se de nossa conversa. Medite sobre cada palavra da oração. Agora, termine. Terminar? Ah, sim. Amém. O que quer dizer amém? É o final da oração. Você só deve dizer amém quando aceita fazer tudo o que rezou, quando concorda com minha vontade, quando segue os meus mandamentos. Porque amém quer dizer, assim seja, concordo com tudo que rezei. Senhor, obrigada pelo teu filho ter me ensinado essa oração. E agora obrigada por ter me feito entendê-la. Eu amo cada um dos meus filhos. Amo mais ainda aqueles que querem sair do erro, aqueles que querem ser livres do pecado. Abençoo-te e fica com minha paz. Obrigada, Senhor. Fico muito feliz em saber que és meu amigo. Afinal, amigos sempre se encontram, desde o princípio.